Avaliado em 67,4 milhões, Corinthians se prepara para dar chapéu em Vitor Pereira e fica de olho em atacante passado por Dorival no Flamengo. O Timão vê a situação do atleta como uma oportunidade de mercado. Fala aí, Fiel, chegando com mais atualizações do Timão. Mas antes dessa informação, se você é torcedor raiz, convido para apertar o botão de inscrever-se no canal e clique no sininho ativando todas as notificações para receber os próximos vídeos e ficar por dentro das notícias do Timão. Bora pro vídeo. O Corinthians pode mexer com Vitor Pereira antes mesmo da chegada do português ao Flamengo. Isso porque o time paulista quer pegar uma das opções no setor ofensivo que o treinador teria hoje no clube carioca. É um jogador que terminou como titular com Dorival Júnior, mas que foi opção na lateral em algumas partidas. Trata-se de Everton Cebolinha. Segundo informações do jornalista Ivan Andrade, o Timão acompanha a situação do campeão da Copa América de 2019 com a seleção brasileira. Segundo ele, o fato do jogador não ter tido muitas oportunidades como titular do time carioca em 2022, faz o time do povo acreditar que Everton pode acabar sendo uma boa oportunidade de mercado e que cairia muito bem na carreira de Fernando Lázaro. Veja o que ele disse. Abre aspas. Segundo informações do jornalista Ivan Andrade, é um jogador que tem contrato com o Flamengo, mas que não estava sendo contratado. Claro que quando não tem Gabigol, Pedro, Everton ganha um espaço, mas não quer ser titular absoluto, importa. O Corinthians estudou uma possível negociação com o Flamengo para ter Everton Cebolinha como reforço para a temporada de 2023, disse o jornalista em seu canal no YouTube. Uma eventual vinda de Everton Cebolinha abasteceria um setor carente em 2022, como Roger Guedes atuando na esquerda, o Todo-Poderoso teve dificuldades no lado direito ofensivo, Gustavo Mosquito e Adson se revezaram na função, mas terminaram a temporada lesionados. Quem encerrou no ano passado na posição foi Matheus Vital, foi negociado com o Cruzeiro. Everton Cebolinha foi comprado pelo Flamengo junto ao Benfica em junho deste ano. O clube carioca pagou cerca de 13,5 milhões de euros, que equivale a 69,8 milhões na época. Desde então, o atacante de 26 anos nunca conseguiu se firmar como titular. Além dele, neste sábado houve a notícia de que o Corinthians tentaria contar com Felipe Coutinho, que não deve continuar no Aston Villa da Inglaterra em 2023. Inclusive, eu trouxe essa informação em primeira mão aqui no canal. Caso você não tenha visto, vou deixar o vídeo nos cards. Depois desse vídeo, confere lá. E aí, torcedor? Everton Cebolinha é uma boa opção para o Timão? O que você acha? Sim ou não? Deixe sua opinião nos comentários e de qual cidade está vendo esse vídeo. Se você ficou até o final desse vídeo, comenta aí. Vai, Corinthians! Volto a qualquer momento com mais novidades. Até o próximo vídeo.